Hoje, sexta-feira, é dia do quê? Você que já acompanha o TVC Agora sabe que hoje é dia de TVC Empresa. E nós vamos ao vivo para a Casa das Cores, porque é por lá que o meu amigo Israel Espíndola está. Lindo, muito bom dia para você. Muito bom dia, dona Mari Verdão. Bom dia para você que acompanha o TVC Agora nesta sexta-feira. Sua linda, seja bem-vindo ao final de semana. Mas antes, dê uma passadinha aqui. Casa das Cores, Avenida Capitão Olinto Mancini, bem na esquina com a Rua Farmacêutico Júlio Mancini, em frente ao quartel do Exército Brasileiro, está a Casa das Cores, mais uma loja participando da promoção A Casa dos Sonhos. Ou seja, comprou sua tinta, já pode concorrer a uma casa. Olha a festa que está acontecendo aqui. Pessoal da Band, o Bandinho, também está por aqui fazendo a Blitz Música, porque hoje é dia de festa, hoje é dia de Casa das Cores, onde nós iremos conhecer mais sobre essa loja. Aqui no showroom completo, gente, temos tintas para metais, esmalte, parede, tudo que você imaginar, aqui tem. E outra coisa, produtos de primeira linha, coral, quem dispensa comentários. Souvenir, mesma coisa. São marcas consagradas, assim como Velutex. Tá precisando pintar sua casa? Tá precisando dar uma repaginada? Passa aqui na Casa das Cores. Dá uma olhada aqui nessa paleta aqui, ó. Nessa parede. Onde eles colocaram aí, gente? Olha essa cor aqui, que legal. Paçoca doce, efeito de mármore. Mas é tinta. É uma tinta. Azul cósmico, efeito velvet, também é uma tinta. Silêncio de inverno, gente, olha que requinte, que luxo que fica a sua parede. Pois é, tudo isso você encontra aqui na Casa das Cores, na Avenida Capitão Olinto Mancini. Dá uma passadinha por aqui. Pessoal da Vendas trabalhando aí, atendendo com os melhores preços de Três Lagoas. Tá achando que para por aí? Não! Chegando aqui perto do meu amigo Cristiano. Muito saudação, meu irmão. Tudo jóia? Tudo jóia. Bom dia a todos. Estamos aqui mais uma vez na Casa das Cores, né? Para esse super evento, né? Ao vivo agora. E aqui também para oferecer aqui a nossa tinta, né? Velutex, é claro. Olha aí. Mas antes da gente falar, a gente tem uma surpresa para você. Calma. Segura a emoção. Temos uma surpresa. Mas antes, vamos falar da Casa das Cores. Quantos anos já a Casa das Cores está no Mato Grosso do Sul? Ou seja, entende você. Israel, a Casa das Cores atualmente já tem 26 anos no mercado do Mato Grosso do Sul, juntamente também com a Velutex, né, que é a maior indústria do estado, para quem não conhece, e é 100% sul-mato-grossense. Agora, Cristiano, eu estou vendo aqui a exposição de tintas, o efeito moderno e um preço camarada. É isso mesmo, a Casa das Cores atualmente conta com as maiores e as melhores marcas do mercado, né, entre elas a Coral, a Souvenir e, é claro, também a Velutex, que é o nosso carro-chefe. Além de tinta, também tem os equipamentos para o pintor. Exatamente. Tudo que você precisar para a pintura, para a sua obra, você vai encontrar aqui na Casa das Cores, que a gente tem um leque imenso de produtos e ferramentas para melhor atender sua obra. E a forma de pagamento para quem está nos assistindo, nos acompanhando? É isso mesmo. A Casa das Cores facilita muito a sua forma de pagamento através de link, Pix e também para você que quer pedir sua tinta até a sua obra, a gente envia a maquininha também juntamente com o link, pessoal. Então é facilidade. Olha a facilidade, né? Facilidade total, com certeza. Comodidade para você. Não precisa nem sair de casa ou sair da obra. Basta ligar. Qual o número? O telefone é o 3521-3111. Bom, 3521-3111 é o telefone da Casa das Cores. Agora, Cristiano, vamos chegar ali perto, porque a gente tem uma surpresa para quem está nos acompanhando pelo TVC agora dessa sexta-feira. Conta pra gente. É isso mesmo. Para você que está assistindo a gente nessa super sexta-feira, a Casa das Cores, juntamente em parceria com o grupo RCN, vai estar sorteando essa super tinta da Velutex, da linha econômica, lata com 18 litros. A cor é escolher, tá bom, pessoal? Para concorrer no final do programa, tá aí, ó, no seu visor aí o telefone, o WhatsApp. Você vai mandar a palavra TVC Agora, eu quero. É isso mesmo. TVC Agora, eu quero. Confirma para nós o WhatsApp. O WhatsApp é o 67992170035. 67992170035. Muito bem. Valendo, então, esse
galão de 18 litros. A cor eu posso escolher? Isso, a cor vai ficar por opção do cliente na hora que for vir pegar a tinta aqui no cliente. Olha só, hein? Bom, horário de funcionamento na sexta-feira? Das 7 até as 5h30 da tarde. Bom, hoje eu não vou conseguir vir na Casa das Cores, mas amanhã, sabadão, é o dia. Sabadão é o dia e também preparamos um super café da manhã para você, cliente, que quer vir aqui comprar sua tinta para renovar e dar o up. Olha aí, o horário de funcionamento? Amanhã, aos sábados, das 7 até meio-dia. Muito bem, então, sabadão, vem tomar um café com o Cristiano, com a equipe de vendas também que está trabalhando aí. Dá uma olhada nesse showroom, gente. Tudo certinho, limpinho, arejado, as melhores marcas, as melhores tintas, o melhor preço de Três Lagoas. Tudo exclusivo para você que acompanha o TVC Agora aqui de Três Lagoas. E a Casa das Cores é essa empresa sul-mato-grossense que entende de você também, meu amigo. Então passa aqui, procura o Cristiano. Ó, pagamento facilitado. Parcelas no Pix, no cartão de crédito. Tintas da melhor qualidade. Coral, Suvinil, Velutex. Meu amigo, quer mais o quê? Vem para a Casa das Cores. Repetindo, no final do programa, temos prêmio. Exatamente. Sorteio dessa super tinta da Velutex, lata com 18 litros. A cor vai ser escolhida por você, cliente, tá bom? E não se esqueçam também da promoção Casa dos Sonhos, que está rolando. Comprando aqui na Casa das Cores, também está participando do sorteio. Que isso, hein, pessoal? Tá afinado. Aí, ó, já, inclusive tem um cliente que já tá preenchendo o QR Code, olha lá, escaneando o QR Code, comprou, aí vai escanear ali e aí vai pedir para preencher o cadastro. Deixa eu até ajudar aqui, meu amigo, aqui. Dá licença aí, meu amigo. Estende um pouquinho mais para cá, vamos ver. Vamos ver aqui. Deixa eu clicar aqui para você. Aí, agora, também esse quadrado aqui, tem que, esse quadradinho que tem que aumentar aqui, vamos ver. Tô ajudando aqui, dona Mari. Aqui é assim, ó, tudo ao vivo, ó. Focalizou. Não leu. Pera aí que a gente vai fazer ler. Tem que fazer ler. Segura aqui, meu amigo. Já volto aí pra te ajudar aí. Mari, vou ajudar ele já ali pra fazer o escaneamento do QR Code, preencher o cadastro pra concorrer à casa. Cristiano, obrigado, meu irmão. Sucesso. Obrigado, Israel. Obrigado a todos os ouvintes aí, pessoal. E é isso mesmo. Para mim, eu queria agradecer a todos né, os telespectadores por estar participando dessa super campanha, né, que é a promoção Casa dos Sonhos. Show de bola. Dona Mari, daqui a pouco eu estou chegando aí. Só vou ajudar meu amigo aqui. Mas toca daí o TVC Agora, que eu estou chegando. Valeu!